nós aqui de volta no canal do Santo Fole. Hoje vamos tocar uma música um pouquinho diferente pra vocês. Vamos ver? Roda a vinheta, bicho gay! Thank you.
semana. Então já vai deixando seu like, se inscreve no nosso canal e deixa nos comentários sugestões para os próximos vídeos. É, e não esqueçam que segunda-feira tem a live do Santo Fole, né? Essa segunda-feira tem Xeloquedo e Luiz Marenco na live. Não percam, rapaziada. E você que quiser adquirir os produtos do Santo Fole, o site já tá no ar, www.santofole.com.br. Beleza? Até semana que vem. Um abraço!